Nos 135 anos do mercado municipal, estou aqui com o Fernando Totti, que é do Box Zero, que está aqui desde 1966. Fala um pouquinho, Fernando, aqui do mercado municipal nesses 135 anos. Ah, o mercado municipal é bem tradicional, né? Eu frequento o mercado desde os 9, 10 anos. Trabalhei quase 20 anos com verduras. Fornecia muitas verduras aqui no mercado municipal. Agora o ramo já está mudando bastante, né? Mas vai modernizando, vai trazendo coisas novas. Mas é um ponto turístico, onde fim de semana vem bastante pessoas de fora, de outras cidades de São Paulo, para conhecer, passear e conhecer o nosso mercado, que é bem tradicional. E o mercado é muito bem frequentado, né, Fernando? Sim, é bem frequentado, né? O pessoal gosta de vir comer seu pastel no mercado municipal, que é bem famoso, né? É gostoso, o pessoal gosta de vir passear, bem frequentado, sim. E o movimento, como que tá? O movimento no mercado é sempre aquela toada, né? Não diminui, não cai, não aumenta, mas tá bem razoável. O povo que frequenta aqui, ele é um povo fiel, né? Sim, é um povo fiel. Você vê bem, bastante pessoas de idade, pessoas que vêm da zona rural, que vêm do sítio, vêm para conhecer, vêm de outras cidades também. É um povo bem diverso, né? Fernando, obrigado, viu? Eu que agradeço. Meu nome é José Nerval Pandolfi. Seu José, fala para nós, como que é esses 135 anos do mercado municipal aqui em Piracicaba? Ah, para mim o mercado é tradição. Pelo que eu conheço, pelo que eu acompanho, a gente tem um dos melhores mercados municipal da cidade. Eu, a minha vida, eu nasci no mercado. Eu com 7 anos, 8 anos, meu pai já trazia a gente para trabalhar. A gente praticamente tinha uma vida um pouco mais difícil, não teve nem infância. Era estudar, trabalhar. Vivi no mercado. Minha infância foi no mercado, minha juventude foi no mercado. As crianças, o meu tempo de juventude, os meus amigos foram todos funcionários de mercado. Quanto tempo faz que o senhor está aqui? Olha, eu entrei no mercado com os meus pais mais ou menos em 70. Aí eu trabalhei com ele até aproximadamente 22 anos. Depois eu comecei a namorar, casei, saí do mercado e faz 22 anos que eu voltei. Então o mercado para mim é tudo. Uma das coisas que mais me assim, atraiu ficar no mercado é amigo, é tradição e recurso de vida. Então, quanto doce? Nesses 135 anos, estamos com a Thaís Magro, que é a presidente da Associação do Mercado. Fala para nós um pouquinho sobre esses 135 anos, essas comemorações. Ah, é um prazer imenso para a gente chegar nessa data, né, de 135 anos, de muita história, de muita tradição. Nós somos referência no Brasil como mercado, que é um dos mercados mais antigos do Brasil, né? E referência aqui no interior também, como gestão e administração, né? E a gente recebe turistas de outras cidades, outros países também, e pra gente é motivo de orgulho. E como que tá a movimentação hoje nesses 135 anos? Nossa, tá bem agitado. Hoje nós também inauguramos a nossa geladeira, né, em conjunto com o Instituto Histórico e a Academia de Letras, que é Viajando na Leitura. Você pode vir aqui, pegar seu livro, ler ali mesmo, levar embora, trazer outros. E é uma parceria que foi muito legal. E vem outras comemorações. No sábado vamos ter a banda operária a partir das 10h30. E no dia 15 vai ter a nossa comemoração. É um nosso evento maior. Vai ter até sorteio de brindes, parece, né? No dia 15, no sábado, né? Sim, sorteio de brindes, vai ter show ao vivo. A gente vai lançar um concurso bem bacana no dia também. Venha você, venha a sua família, traga as crianças, que também vai ter brinquedos infantis. Vai ser bem interessante. E Thaís, e o mercado pode ser considerado um centro turístico de Piracicaba, né? Sim, turístico, cultural. Nós somos um prédio tombado, né? Então a nossa estrutura tem muita história mesmo. É icônico, né? Como eu falei, é um dos prédios mais antigos da cidade e um dos mercados mais antigos do Brasil. É Lucas Casarim Lara. Você? Camila Casarim Lara. Tô
tô com a família aqui, com o Lucas e com a Camila, né? Fala pra nós, como é comum vocês virem no mercado, vocês alimentar, comer um pastel? Sim, a gente mora bem aqui pertinho, minha mãe mora na esquina de baixo, eu a 2 quarteirões, a gente sempre vem pra comer na qualidade e também tradição, né? É, eu adoro. Sempre que posso eu tô aqui, de manhã, comendo. Hoje nós atrasamos um pouco, né, Lucas? Mas sempre que pode, a gente tá comendo pastel, um salgado, um doce, um caldo de cana que tem aqui também. É muito bom, excelente. Obrigado, viu? Obrigado vocês. Obrigado vocês, tudo de bom. Tchau.